Cultura, Guarda Municipal, tudo beleza? Professor Felipe aqui na área, mais uma vez, trazendo notícia boa, notícia de edital publicado. Dessa vez, Guarda Civil Municipal de Abadia de Goiás. Uma ótima oportunidade para você estar acionando um guarda municipal aí no estado de Goiás. Então, vim aqui trazer para você as principais informações acerca desse concurso. Nada substitui a leitura na íntegra desse edital, desde já pegue o edital, leia na íntegra, faça isso, mas aqui você vai saber as principais informações deste certame. Então, sem mais delongas, bora para essa análise. Então vamos lá, ó. Guarda Civil Municipal de Abadia de Goiás com seu edital publicado. Aí estão nossas redes sociais, @implacavelconcursos e @proffelipemoreira. Esteja sempre nos seguindo para estar por dentro de vários concursos de guardas municipais no Brasil inteiro, tudo bem? Então vamos lá. Primeiro, acerca das fases do seu concurso público. A primeira fase será a prova objetiva de caráter eliminatório e classificatório. A segunda fase será o teste de aptidão física, o famoso TAF, de caráter eliminatório. E a terceira e última fase será o curso de formação para a Guarda Civil Municipal de caráter eliminatório e classificatório. Então, essas são as três fases do seu concurso público, tudo bem? Então, acerca agora dos requisitos importantes para você tomar posse nesse seu cargo público. É você possuir o quê? É você possuir o seu ensino médio completo, a CNH, né, a famosa Carteira Nacional de Habilitação, no mínimo na categoria A e B, carro e moto, e você possuir a idade mínima de 18 anos. Vale ressaltar que não existe, não tem nesse edital, sem limite de idade máxima. Alguns editais estão colocando, né, uma idade máxima de 30, 35, 40, e esse edital veio sem limite de idade máxima, apenas a idade mínima de 18 anos. Mas um fator que o torna uma grande oportunidade também para você estar fazendo aí no estado do Goiás, esse fato de não possuir idade máxima, tudo bem? Então agora vamos ao valor da taxa de inscrição. O valor da taxa de inscrição é esse de R$ 90,00, certo? As inscrições vão do dia 19 de junho até o dia 7 de julho de 2023. Desde já, fica meu alerta para você. Assim que abrir essas inscrições, já realize logo. Também, se possível, já efetue o pagamento do seu boleto. Não deixe para a última hora, né? Aquele famoso mal do brasileiro, deixar tudo para a última hora, que você pode, infelizmente, contar com uma instabilidade no site da banca, ou então até mesmo um mero esquecimento seu. Então, se possível, já realize a sua inscrição assim que ela abrir. Também, se possível, já realize o pagamento do seu boleto para efetuar essa candidatura à vaga neste certame. Tudo bem? Agora, acerca da data da sua prova. A data da sua prova é dia 23 de julho de 2023, no período da manhã. Então, se Deus quiser, esse aqui será o dia da sua vitória. O dia que você garantirá na sua prova objetiva, né, a sua aprovação no seu cargo de guarda municipal. A banca do seu concurso é a ITEC, o Instituto de Tecnologia e Educação. O vencimento base do seu cargo é de R$ 1.727,08, podendo ser acrescido de outras vantagens se a lei municipal dispuser. As vagas são, ó, 13 vagas imediatas e 36 vagas em cadastro de reserva, tudo bem? Vale ressaltar que estão reservadas nas vagas imediatas uma vaga para PCD e nas vagas em cadastro de reserva duas vagas para PCD, tudo bem? Então, ó, a jornada de trabalho sua será de 40 horas semanais e a sua prova objetiva será composta de 40 questões de 4 alternativas cada. Agora, falando acerca da sua prova objetiva em si, né, ó, como falei anteriormente, ela se virá com 40 questões com 4 alternativas cada, na seguinte disposição. Língua portuguesa vem com 10 questões, peso 2, totalizando 20 pontos. Conhecimentos gerais, atualidade, informática básica, vem com 10 questões, peso 2, totalizando 20 pontos. Legislação e conhecimentos específicos do cargo vem com 20 questões, peso 3, totalizando 60 pontos. Ou seja, essa daqui é a principal matéria da sua prova, né? Então, legislação e conhecimentos específicos do cargo
equivale a 60% da sua prova, tendo em vista que a sua prova vale 100 pontos, tudo bem? Vale ressaltar que é necessário a obtenção de aproveitamento mínimo de 50% para não ser automaticamente eliminado, e somente os candidatos classificados na prova objetiva poderão participar das demais etapas do concurso público, certo? A próxima etapa é aquela que eu falei para você, ó, o teste de aptidão física. Vale ressaltar que somente serão convocados para o teste de aptidão física os candidatos classificados nas vagas imediatas e nas vagas de cadastro de reserva, já aplicados os critérios de desempate. Caso o candidato não consiga concluir os testes determinados para o seu cargo, será considerado inapto e será eliminado do certame. Vale ressaltar que o candidato deverá ser aprovado em todos os testes determinados para o seu cargo, para ser considerado apto. Se no primeiro não for apto, não poderá prosseguir nos testes seguintes e, consequentemente, será automaticamente eliminado. Tudo bem? Então, quais são os testes dispostos nesse seu cargo de guarda municipal? O primeiro teste é a flexão de braços, no tempo máximo de 1 minuto. Para o masculino, é necessário desempenho mínimo de 10 repetições. E para o feminino, também 10 repetições. Vale ressaltar que os candidatos terão duas tentativas. O segundo teste é o abdominal remador, também em 1 minuto. Para o masculino, é necessário 20 repetições. E para o feminino, desempenho mínimo de 10 repetições. Vale ressaltar que será concedida duas tentativas aos candidatos. Além disso, o terceiro teste é o teste de corrida, né? A famosa corrida em 12 minutos. O desempenho mínimo é necessário na distância de 2.200 metros para o masculino e de 1.800 metros para o feminino. É importante ressaltar que será concedida apenas uma tentativa aos candidatos neste teste. O quarto e último teste é a barra fixa, a famosa barra fixa no tempo de 1 minuto, e é necessário o desempenho mínimo de 5 repetições para o masculino e a isometria em 1 minuto para o feminino. Também é necessário ressaltar que será concedida apenas uma tentativa aos candidatos neste teste também. Então, ó, esses são os testes. Desde já, fica meu alerta: procure um profissional de educação física capacitado, qualificado, para estar te ajudando também nessa etapa do certame, nessa etapa do concurso, pois é uma etapa que acaba eliminando muitos candidatos. Então, toda atenção também para esta etapa e com esses testes que serão aplicados, tudo bem? Então, ó, agora vamos falar acerca do que de fato irá cair do seu conteúdo programático na sua prova, ó. Em língua portuguesa, irá cair o quê? Leitura e interpretação de texto de diferentes gêneros com efeito de sentido, hierarquia dos sentidos do texto, situação comunicativa, pressuposição, inferência, figuras de linguagem, modos de organização do texto com descrição, narração, exposição, argumentação, diálogo e esquemas retóricos, estrutura textual com progressão temática, parágrafo, período, oração, pontuação, tipo de discurso, mecanismo de estabelecimento da coerência, coesão lexical e conexão sintática, gêneros textuais com análise das características composicionais de editorial, notícia, reportagem, resenha, crônica, carta, artigo de opinião, relatório, parecer, ofício, memorando, portaria, charge, tira, pintura, placa, propaganda institucional e educacional. Além disso, também irá cair estilo e registro, variantes linguísticas, formalidade e informalidade, formas de tratamento com propriedade lexical e adequação comunicativa. Além disso, em língua padrão, irá cair ortografia e classe de palavras. Tudo bem? Esse é o seu conteúdo de língua portuguesa. Agora, em conhecimentos gerais, atualidades, informática, irá cair o quê? Em conhecimentos gerais, na geohistória de Goiás, irá cair a história, né? A realidade étnica, social, histórica, geográfica, cultural, política e econômica de Goiás, a formação econômica de Goiás com a mineração no século XVIII, a agropecuária nos séculos XIX e XX, a estrada de ferro e a modernização da economia goiana, as transformações econômicas
Com a construção de Goiânia e de Brasília, com industrialização, infraestrutura e planejamento, aspectos da história política de Goiás, a independência em Goiás, o coronelismo na República Velha, as oligarquias, a Revolução de 1930, a administração política de 1930 até os dias atuais, os aspectos históricos e urbanísticos de Goiânia e Brasília, os aspectos da cultura com a culinária regional, as festas religiosas, o folclore goiano, o patrimônio histórico-cultural e o turismo, a população goiana, povoamento, movimentos migratórios, densidade e distribuição demográfica, população economicamente ativa, os aspectos físicos do território local, hidrografia, clima, relevo, vegetação, história do município e ética no serviço público. Tudo bem? Em atualidade, irá cair conhecimento de assuntos atuais e relevantes nas áreas da política, economia, transporte, sociedade, meio ambiente, educação, saúde, ciência, tecnologia, desenvolvimento sustentável, segurança pública, energia, relações internacionais e suas inter-relações e vinculações históricas. Em informática, irá cair o que é a parte de área de trabalho, área de transferência com ícones, barra de tarefas e ferramentas, comandos e recursos, unidade de armazenamento, conceito de pastas, diretórios, arquivos e atalhos, visualização, exibição e manipulação de arquivos e pastas, uso dos menus, programas e aplicativos, painel de controle, interação com o conjunto de aplicativos do Microsoft Office, que são Word, PowerPoint e Excel. Tudo bem? Ainda em informática, irá cair a parte de correio eletrônico, com comandos, atalhos e recursos, uso do correio eletrônico, preparo e envio de mensagens, anexação de arquivos, modos de exibição, organização de e-mails e gerenciador de contatos. Tudo bem? Por fim, em informática, irá cair a parte de internet, com barra de ferramentas, comandos, atalhos e recursos dos principais navegadores, navegação e princípios de acesso à internet, downloads, conceitos de URL, links, sites, vírus e busca e impressão de páginas. Tudo bem? Então, esse é o seu conteúdo. Agora, a parte mais extensa, né? A parte que também vale mais pontos, de um conhecimento específico. Irá cair o quê? Irá cair a parte de noções de direito administrativo, com Estado, governo e administração pública, com conceitos, elementos, poderes, natureza, fins e princípios, poderes administrativos, com poderes disciplinares, poder de polícia, poderes regulamentares, ato administrativo, com conceito, requisitos, atributos, classificação e espécies, invalidação, anulação e revogação. Além disso, também irá cair a parte de prescrição, a parte de bens públicos com conceito, classificações e regras no Código Civil, que estão presentes nos artigos 98 ao 103. Além disso, também em conhecimentos específicos, irá cair a parte de noções de direito constitucional, a parte dos princípios fundamentais, que vão do artigo 1º ao artigo 4º. Também irá cair a parte dos direitos e garantias fundamentais, presente do artigo 5º ao 11, a parte da organização do Estado, dos artigos 18 ao 31 e do 37 ao 41 da administração pública. E, por fim, em noções de direito constitucional, a parte da segurança pública através do seu artigo 144. Vale ressaltar que os artigos de referência são da Constituição Federal de 88. Tudo bem? Ainda em conhecimentos específicos, irá cair noções de direito penal, a parte dos crimes contra a pessoa e contra o patrimônio, presente no artigo 121 ao 183. A parte também dos crimes contra a fé pública. Também irá cair a parte dos crimes contra a administração pública, presente nos artigos 312 ao 337A, e os artigos em referência são do Código Penal. Também irá cair dos crimes praticados por funcionários públicos contra a administração em geral, o funcionário público com conceituação, e dos crimes praticados por particular contra a administração em geral. Tudo bem? E
Também irá cair conhecimentos específicos, noções de direito civil, a parte de capacidade jurídica dos artigos 1º ao 10º do Código Civil, os bens considerados em si mesmo nos artigos 79 ao 91 do Código Civil. Também irá cair a parte de legislação de trânsito, com o Código de Trânsito Brasileiro, o famoso CTB, a parte de Sistema Nacional de Trânsito na sua composição, registro e licenciamento de veículos, habilitação, normas gerais de circulação e conduta, a parte de crime de trânsito, infrações e penalidades, sinalização de trânsito, segurança e velocidade, e a parte de condutores de veículos e seus deveres e proibições. Tudo bem? Além disso, também irá cair a Lei 13.022 de 2014, a famosa Lei do Estatuto Geral das Guardas Municipais. Essa não poderia ficar de fora. Além disso, também irá cair a Lei 13.869 de 2019, que é a famosa Lei do Abuso de Autoridade. Tudo bem? Também irá cair a parte de noções de primeiros socorros, a parte de ato administrativo com conceito, requisitos, atributos, classificação de espécies, extinção do ato administrativo com cassação, anulação, revogação e convalidação, a parte de decadência administrativa com poderes da administração pública hierárquico, disciplinar, regulamentar e de polícia e uso e abuso do poder. Também irá cair a parte de regime jurídico administrativo com seu conceito. Não poderia faltar também os princípios expressos e implícitos da administração pública. Também irá cair a parte de responsabilidade civil do Estado, a evolução histórica, a responsabilidade civil do Estado no direito brasileiro, a responsabilidade por ato comissivo do Estado, a responsabilidade por omissão do Estado, os requisitos para demonstração da responsabilidade do Estado, as causas excludentes e atenuantes da responsabilidade do Estado e reparação do dano e direito de regresso. Tudo bem? Também irá cair serviços públicos com conceito, elementos constitutivos, formas de prestação e meios de execução, delegação com concessão, permissão e autorização, classificação e princípios. Também irá cair a organização administrativa com centralização, descentralização, concentração e desconcentração, a administração direta e indireta. Tudo bem? Também não poderia faltar o Estatuto da Criança e do Adolescente, o famoso ECA, a Lei 8.069, o Estatuto do Desarmamento, a famosa Lei 10.826. Vai cair também a Lei 9.605, que trata acerca dos crimes contra o meio ambiente, a famosa Lei Maria da Penha, a Lei 11.340, a Lei 11.343, que é a famosa Lei de Drogas. Também irá cair a Lei 9.613, que é a lei que trata acerca da lavagem de dinheiro e disposições constitucionais aplicáveis ao direito penal. Também irá cair a Lei 9.503, que institui o Código de Trânsito Brasileiro, o famoso CTB, na parte do Sistema Nacional de Trânsito. E, para finalizar, a parte de conhecimentos específicos, também não poderia faltar a Lei Orgânica do Município e o Estatuto dos Servidores Públicos do município. Então, esse é o vasto conteúdo de conhecimentos específicos na qual você deve dar bastante atenção, por ele representar 60% da sua prova, tudo bem? Então, desde já, vim te convidar a fazer parte do time implacável, vem para o time implacável. Quem sabe, né, você em breve aí patrulhando e ajudando na segurança pública em Abadia de Goiás, nas ruas, protegendo a população, ajudando aí a sociedade. E ó, chegou a hora de eu falar para você daquele mega, daquele super presente da Implacável Concurso para você, que é o quê? Um super edital verticalizado. Ó, esse edital verticalizado vai estar, basta clicar no link da descrição do vídeo aí, que vai ter um link para o Telegram, que você terá acesso a ele. Ó, nele você vai ter o quê? Ó, as informações essenciais desse concurso, tudo que foi falado aqui nessa análise vai estar nesse material, mas o principal desse material é o quê? Essa parte aqui, ó, que estão dispostos os conteúdos, ó, como língua portuguesa, tudo dividido por assunto. Aqui você consegue ter o controle do que você estudou, das questões que você irá fazer,
da sua revisão, todo separado, todo verticalizado, um super, super mega material para você de presente. Ó, lembre-se, organização e planejamento nos estudos é fundamental e esse material vai te ajudar e muito nisso. Então, mais uma vez, a Implacável Concursos, que é especialista em concursos públicos para guardas municipais, te dando um mega presente e deixando você um pouco mais próximo desse seu cargo público, tudo bem? Então, desde já, venho te pedir para curtir esse vídeo, comentar, compartilhar com aquele seu amigo, aquele seu familiar que também irá fazer essa prova. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva e vem com a gente, porque juntos somos implacáveis.